voz dela. De roda, vamos vadiar. De roda, roda, vamos vadiar. De roda, roda, vamos vadiar. De roda, roda, vamos vadiar. Depois da roda, opa, direto para o bar. Depois da roda, direto para o bar. Depois da roda, direto para o bar. Depois da roda, vamos vadiar. Depois da roda, vamos vadiar. Ei, opa!